nascimento de Jesus é esse amor de Deus revelado para a humanidade. E a princípio Maria não tinha entendido essa revelação e esse poder. Assim como muitos de nós também ignoramos a obra de Jesus, o sentido de Natal, o sentido da encarnação. E é olhar para esse Deus que se faz homem, é que vai dar para nós o verdadeiro sentido do Natal. Natal é nascimento. E Deus tem um Natal para você, que é o novo nascimento. E a Maria experimenta essa graça redentora. E ela então, ela é tomada de uma alegria tamanha. O coração de Maria é alvoroçado por receber essa boa notícia, que o Salvador havia chegado. Porque provavelmente ela foi ensinada nas palavras dos profetas que viria o Messias, o Salvador, para remir Israel. E ela nunca imaginava que ela ia ser instrumento de Deus. Porque ela era uma moça simples, como qualquer um de nós. Mas a revelação de Deus traz entendimento para ela. O Evangelho de Jesus é esse poder glorioso para tirar a gente da nossa própria natureza, do nosso pecado, do nosso ego e da nossa própria cultura. O pecado depravou todos nós. Mas quando a luz do Evangelho chega no nosso coração, nós somos tomados de uma alegria, de uma esperança. E Deus, na sua infinita soberania e graça, Ele nos chama para experimentar o Natal de Jesus. Maria, ela foi escolhida por causa da graça de Deus. A Bíblia diz que não somos nós que escolhemos a Deus, mas Ele que nos escolhe. E Ele escolhe você também para experimentar o Natal. Ele escolhe você para abrir o coração e festejar essa alegria que tem um Deus que ama, que olha para nós. Um Deus que quer reinar na nossa vida. Conhecer Deus, só de ouvir falar, faz parte da cultura. Mas Jó, ele vai fazer uma linda confissão. Eu conhecia Deus só de ouvir falar. Mas hoje, agora, os meus olhos te veem. É como se ele dissesse assim, eu ganhei uma experiência tão profunda com Deus. Tão gloriosa, tão real. É uma fé que Deus dá para nós, para crer nessa palavra e para ter um relacionamento com o Senhor. A encarnação de Jesus tem muito a nos ensinar e mostra que é um Deus de perto. E não só de perto, mas é um Deus em. O Deus encarnado que é fecundado no ventre de uma mulher, não de semente humana, mas do Espírito Santo. Deus está traduzindo para nós que Ele quer ser introduzido na nossa vida, no nosso coração, no nosso interior. E quando a gente ganha o Natal de Jesus, a gente vai ser mais celebrativo. Infelizmente, o Natal é mais uma festa pagã, onde as pessoas enfeitam as suas casas com árvore de Natal. Isso é paganismo, não tem nada a ver com o cristianismo. Mas, infelizmente, isso misturou na nossa cultura, onde que coloca objetos, guirlandas, Papai Noel, e isso acaba ofuscando o Natal do Reino de Deus, o Natal de Jesus. E, às vezes, as pessoas estão comemorando uma data no final do ano, mas que acaba em ressaca, acaba em endividamento. Mas o Natal de Jesus é a verdadeira festa para a sua vida. Sem Jesus, não tem Natal. Se tem Jesus Cristo, tem um feliz Natal. Deus te abençoe.